Oh, it's so beautiful. lado foi It's erva, caminho a foi. flower. It's a flower. So beautiful. Hello, my friends. Então, todos estão conseguindo ver o quadro virtual? Faz um Gente, eu like, quero te deixa o falar seu like. uma coisa. Yes, Emanuele. Parecia que tinha dois Isaacs, mas era você e o Isaac, porque Sim, porque agora está com nome. o seu nome começa com I, Exatamente. por isso. Sim, exatamente. Yes, isso. Lê, lê, lê. Quem pode fazer oração para nós? Eu, Eu quem? Manu, Manu, você irá fazer? Ô, Malu, na próxima aula eu te chamo, ok? Emanuele. Emanuele. Ok, você pode fazer oração, pode começar. Papai do céu. Muito obrigado por esse dia. Muito obrigado pela minha família. Muito obrigado pela minha vida. Abençoe os meus coleguinhas. Abençoe todo mundo. Por favor, Jesus. Por favor, abençoe os meus colegas, Jesus. Eu te peço, te louvo, te agradeço por tudo. Em nome de Jesus, amém. Amém, amém. Thank you very much. Muito obrigada, Tio, Emanuele. na sexta eu vou estar viajando. Ai, que legal. Bacana. Então, vamos Eu vou lá. mandar as fotos quando que eu chegar. Ok. Vamos lá? Are you ready? Está preparando? Perfect. Então, para a aula de hoje, eu tenho a good news. Eu tenho novidade, hein? Cada aula é uma novidade. Nós iremos hoje fazer o page, a página 57. Mas os stickers, os adesivos, estão na página 91. Lá na última página, no final do seu book, na última página, lá no final. Perto da capa, bem para o final. Bem para o final. Tem os Tia, stickers aí, ó. eu achei. Da página Não é 91. essa Oi. que você pediu para fazer ontem? Tia, é a 89 ou não? É a 91, Ah, é porque 91, me enrolei 91. aqui, eu esqueci. Eu estou mostrando aí no quadro virtual. Eu estou mostrando no quadro virtual. Achei. Está aparecendo aí, ó. O Benício já pegou, já separou o dele. O Isaac já separou. Mostre aí na câmera que eu consigo ver. O Benício, eu consigo ver isso, Benício. Bernardo também, Isaac, Porfé. Deixa eu ver quem mais conseguiu. Oi, Malu. É para tirar todos os toys. Por enquanto, ainda não. Eu vou falar quais nós iremos usar. Tem alguns toys que não serão usados. O Davi Luca também está mostrando. Maria Alice. Quem entrou com acesso do Pedro Batista? Por que tem dois robôs? Um dourado e um preto. Deixa eu ver quem entrou com acesso com o nome Pedro Batista. Deixa eu ver, porque aqui aparece só o nome, eu tenho que clicar no nome para aparecer a câmera. Um e um. Nove Nove e um.
91. É para pegar os adesivos. Todos os adesivos. Oi, quem entrou com o nome Pedro Batista? Tia, quem é? Já pegou os adesivos, tem que voltar. Espera, Emanuele. Tia, só é... Espera, Emanuele, que eu estou falando com a colega. Quem entrou? Para tirar paz, teacher. Alô? Oi. No do Pedro. Tá escutando? Sim. Ah, então tá. É porque eu não consigo... Tá cortando. É porque tá no notebook e aí fica ruim o microfone. Ah, tá. Ok. Só para que eu possa colocar aqui presente. Ótimo, crianças. Já conseguiram tirar os stickers? Deixa o seu like. Aqui, deixa o seu like. O meu é adesivo. Tia, vai tirar quais? Calma, que agora nós vamos fazer juntos, ok? Então, agora você vai retornar para a página 57. Retornar para a página 50. Para a página 57. Oi? Eu não sei. O dia, o 7. E ó, 5 e o 7. É para recortar? 57. Estou mostrando qual é a página no quadro virtual. Não, Cam, não é para recortar ainda. Não. É só para separar os adesivos. Deixa o seu áudio desligado, Paula Raquel. Isso, só na hora perguntar que liga. E aí, nós vamos fazer agora um combinado. Na hora que quiser perguntar, vai levantar a mão, levantar o dedo, porque aí eu vou pedir para ligar o microfone, ok? Vamos lá, então, para a atividade? Eu vou falar qual é o toy que você vai ter que colocar em cima do treasure, do tesouro aí, ó, do box treasures, que é o caixa de tesouro. Então, aí em cima da caixa, do box, eu vou falar qual é o toy e você vai ter que destacar. Combinado? Faz um like aí, ó, se você entendeu. Então, primeiro toy, primeiro brinquedo, primeiro toy, você vai pegar o green car, green car, mais uma vez, green car. Qual será que é o green car? Mostre na câmera para que eu possa ver. Green car. Muito bem. Estou vendo alguns colegas. Isso mesmo, Maria Alice. Isso mesmo. Isso mesmo. Green car. E aí, confere se o seu green car é igual ao da teacher. Está aqui no quadro virtual. Green car. Muito bem. Very good. Green car. Está aparecendo também no quadro virtual. Ok? Agora, próximo. Next. Next one. Purple ball. Isaac, deixa o seu áudio desligado, por favor. Esqueci de... Purple ball. Very good. Very good.
Isso mesmo, Paula Raquel. Very good. Deixa eu ver quem mais está mostrando na câmera. Purple ball. O seu é adesivo? Porque o da tia é adesivo. O seu é o que, Isaac? Eu não sei. Vou te se não for adesivo, vai ter que recortar. O meu é adesivo. Ah, então é só arrancar o adesivo e colocar. Purple ball. Bom, vamos para o próximo. Ok? Vamos para o próximo. Confere aí se está correto no quadro virtual. Se você colocou o purple, por favor. Conferiu? Ótimo. Agora nós vamos para o terceiro. The third toy. O terceiro brinquedo. Quem está entrando agora? Porque eu vim agora. Quem está entrando agora é só continuar pelo que a tia já está fazendo. Estamos realizando a página 57 e os adesivos estão na página 91. 91. Adesivos estão na última página, 91. Terceiro brinquedo seria o scooter. Scooter. Será que vocês conseguem lembrar o que que é scooter? Coloquem aí, ó, o que que você acha? Scooter. Muito bem. Não precisa de traduzir. Não precisa de traduzir o patinete. É só mostrar no vídeo, na câmera. Muito bem. Confere aí se seu scooter está igual da tia. Scooter. Esse adesivo daqui, ó. Adesivos da página 91. O 91. Ani Laura, espera um pouquinho que não está aparecendo para mim os seus adesivos. Sua câmera está desligada, parece para mim. Os adesivos da página 91. Ani Laura. Bom, continuando aí, next one. É o Red Boat. Primeiro você vai pegar o que é Red. Isso, Paula Raquel. Red Boat. Isso, Bernardo. Davi Luca. O tio, são esses adesivos, ó. Só tem 89. Não tem. Lembra que na última aula você destacou toda a página na última aula 91. Aí eu falei que nós não iríamos usar todos os adesivos, que era para você guardar, que na aula de hoje nós iríamos usar. Você já até destacou essa página. Oi, tia. Só que eu tô na minha avó, esqueci dessa página lá em casa. Sabia que eu tinha esquecido? Ah, você está na sua avó, né? Então tenta desenhar aí na página. Ok? Tenta desenhar, que depois você coloca em cima do desenho. Muito bem. Red Boat. Red Alice, very good, Alice. Certinho. Red Bull. Muito bem. Então, confere se você colocou Red Bull aí, se está igual o da teacher no quadro virtual. The next one. O próximo vai ser o Green Puzzle. Green Puzzle. O que será que é green
Puzzle. Procure. Green Puzzle. Muito bem, Paula Raquel. Very good. Davi Luca. Excellent. Green Puzzle. Green Puzzle. Very good. Excellent. Confere se está igual da teacher no quadro virtual, se está igual. Próximo. Next one. Black robot. Black robot. Black em cima do robot. Black robot. Deixa desligado, Paula Raquel. Black robot. Black robot. Robot. Perfect. Excellent. Vocês estão conseguindo me escutar direito? Faz um like aí, ó. Quem está conseguindo escutar? Perfect. Ótimo. Very good. Excellent. Então, confere aí se você colocou o black robot. Se está correto. Confere se está igual o da teacher. Agora... The next one, o próximo, o brown, brown teddy bear. Brown teddy bear. Deixa eu ver aí se você conseguiu pegar. Brown teddy bear. Mostre na câmera. Paula Raquel, ok. Brown teddy bear. Malu, ok. Benício, ok. Let me see. Brown teddy bear. Yes, Isaac. E eu, tia. Brown teddy bear. Cai, tia. Ok, yes. É porque às vezes cai a tia não consegue visualizar ao mesmo tempo. Ok? Very good. Confere aí, então, se está igual do quadro virtual da teacher. E o último que você vai colocar é orange bike. Orange bike. Orange bike. O bike ficou fácil. O bike ficou bem fácil. Era muito difícil. Era o homem que alguém tinha de bicicleta, bom, né? Augusto, você que conseguiu entrar agora, depois você visualiza a gravação, porque nós fizemos um jogo dos stickers, dos adesivos, entre a página 91 e 57. Ok? Não. Não faça atividade, continue sequência o que nós vamos fazer agora. Bacana? Porque é melhor assim, para você não perder a aula bem de hoje. Bem mas não pode. Entrou agora, só dá sequência. Então, deixem desligados. O que sobrou, você vai colocar no espaço... Debaixo da flow, você vai colocar o que sobrou, tá? Debaixo da flow aí, do frog, você vai colocar o que sobrou, os brinquedos que sobraram. Sim, eu não tô... Tá? Anilaura, eu desligar o seu áudio, porque está dando interferência. Ué, meu áudio não tava ligado. Mentira.
Oi, Paula, Raquel. E é pra colar debaixo da flor? Os adesivos que sobraram pra fazer o quê? Isso, é pra colocar debaixo da flor. Os que sobraram. Isso, Maria. Tá? É pra colocar debaixo. Olha a seta que a tia está mostrando. Paula Raquel, quando terminar de perguntar, desliga o áudio, por favor. Please. Thank you. Agora nós vamos dar continuidade. Quem perdeu, depois qualquer coisa no final da aula eu volto. Só nessa página com vocês, tá? Quem perdeu, eu volto. O que nós vamos fazer agora? A tia agora quer fazer o game. Agora parando aí. Prestem atenção no game que nós vamos fazer agora. Nós vamos, eu vou chamar alguns colegas para participar. E aí, na hora que eu chamar o seu name, o seu nome, você liga o microfone, ok? Combinado? Então, eu irei iniciar com o Augusto. Augusto. O quê, tia? Liga o seu microfone. Já liguei. Você consegue ver o... Ligou? Você consegue ver o quadro virtual? Sim. What is it? O que, que é isso? Você sabe falar? Trem. Trem. Muito bem. Trem em inglês é train. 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 Vamos falar? Train. Train. Bom, agora você vai me dizer. Presta atenção. Crianças, prestem atenção se um colega vai acertar. Train rima com brain ou rima com land? Ó, de novo. Train rima com brain, brain ou rima com land? Brain. Brain. Então, train. Rima com brain. Ô, Maria Alice, desliga o seu áudio, seu microfone, por favor. Vamos ver se você acertou, Augusto. Quem acha que o colega acertou, faz um like aí. Paula Raquel, desliga o seu microfone. Por enquanto, agora eu vejo o Augusto. Será que ele acertou? Paula Raquel. Desliga o seu microfone, por favor. Obrigada. Thank you. Muito bem. Very good, Augusto. Você acertou. Muito bem. E é para falar? Agora eu vou chamar o próximo colega. Vou chamar a Sara. E é para falar? Sara. Cada um, a tia vai chamar, Alice. Espera um pouquinho que a tia vai chamar os nomes, tá, ok? Sara, o próximo brinquedo. Você sabe me dizer qual é esse toy? Qual é esse toy? Que brinquedo é esse? Um carro. Um carro. E você sabe me dizer como é que é carro em inglês? Você sabe? Car. Muito bem. Agora preste atenção. Car rima com cat ou car rima com star? Car rima com cat ou car rima com star? Star. Você disse star. Quem acha que a Sara acertou, faz um like aí, ó. Se você acha que a Sara acertou, faz um like aí. Se você acha que ela não acertou, você vai fazer um dislike, né? Ótimo. Vamos ver se a Sara acertou? E yes! You did it, Sara! Very good. Agora eu vou chamar o Benício. Benício, where are you? Onde está você? O que, tia? Benício, qual
esse toy? Brinquedo é bicicleta. Inglês toy. E como é bicicleta em inglês? Bike. Bike. Muito bem, bike. Bike rima com ride ou bike rima com light? Bike rima com ride. Ride. Ou like. Ride? Uh-huh. Você acha que rima com ride? Sim. Eu vou repetir, ó. Bike, ride. Bike, like. Bike, final. Like. Ah, muito bem. Very good, Benício. Bike rima com like. Bike e like. Porque o final está, a rima está no final da palavra, né, Benício? Thank you very much. Alice! Agora eu vou chamar Alice Batista. O que, tia? Alice! Oi! Ótimo, estou te escutando. Beer, urso, beer. Beer rima com beer ou com star? Com beer. Beer rima com beer ou com start? Yeah. Beer. Rima com? Bar. Beer. Fala pear. O que, que é uma pear? É uma peira. Depois a tia ensina essas palavras que vocês estão rimando. Ok? Vou chamar agora o senhor Davi Luca. Davi Luca. Tia Isabelle, só deu uma saída. Estou chamando. Já vai voltar, tá bom? Ah, tá. Então, enquanto o Davi Luca retorna. Oi. Tá bom. Vou chamar outro colega e depois é você. Vou chamar agora o Davi Gonçalves. Davi Gonçalves. Ok. Davi Gonçalves. Ok, Davi Gonçalves. O que que é doll? O que que é doll? Doll é uma boneca. O que que é doll? É uma boneca. Então, você está vendo a doll aí? Sim. Muito bem. Você acha que doll rima com ball? Sim ou não? Yes or no? Você acha que ball, doll rima com ball? Eu acho que sim. Sim ou não? Ah, você acha que sim. Eu também acho que... Vamos ver se você está certo. E outra pergunta. Você acha que doll rima com small? Não. Doll rima sim, com sim, small? Sim, sim. Você acha que não? Sim, sim. Você acha que sim também? Sim. Nossa, será que as duas palavras rimam? Então espera só um pouquinho, Davi Gonçalves, que nós vamos ver se você está correto. Caio! Liga o seu microfone. Tatia! Você acha, Caio, que o Davi Gonçalves, falou que doll rima com ball e também rima com small. Você acha que ele está certo? Rima com as duas palavras? Não.
Você concorda? Você não concorda? Não. Então, vou te perguntar. Se você não concorda, você acha que doll rima com Sim. ball? Sim. E você acha que doll rima com small? Sim. Sim, então o seu colega estava correto, você concorda com ele. Muito bem, Davi Gonçalves. Vamos ver se você acertou. E yes, doll rima com ball. E também doll rima com small. Muito bem, Davi Gonçalves. Agora eu volto para o Davi Luca. Davi Luca. Enquanto isso, depois eu chamo outros colegas. Se não der tempo hoje, depois eu chamo outros, ok? Davi Luca, parece que o seu som está travando. Está ruim. A tia não consegue te escutar. Então, vamos lá. Está travando muito mesmo, tia Isabelle. Está travando, né, para você... Robot! É, tá horrível. Nossa, deixa eu então desligar a minha câmera para ver se melhora um pouco. Vou falar agora e você diz se melhorou. Melhorou? Melhorou, parou Ótimo. De travar. Ótimo. Davi Luca. Isabel, hoje o Davi Luca, ele tá meio aborrecido, não tá querendo falar, não? Não! Ô, Davi Luca, não fique assim. Gosto tanto de você. Depois ele melhora. Então tá bom. Vou chamar outro colega para participar. Vou chamar o Theo. Theo. Depois do Theo é a Júlia Moreira. Liga aí, Theo. Vamos lá, Theo. Robot. Robot. Muito bem, robot. Robot, você acha que rima com dot? O final da palavra robot. Você acha que rima com dot? Rima. Sim? Rima. Rima. Vamos Sim. ver, hein? Será que rima? E a palavra robot, você acha que rima com cut? Não. Robot. Cut. Você acha que rima com cut? Não. Não, né? Então você acha que rima com dot. Não é isso? Uh-huh. Quem acha que o colega está correto, faz um like. Quem acha que ele não está correto, faz um dislike aí, por favor. Muito bem, Heitor. Muito bem, Anne Laura. Muito bem. Alice, vamos ver se ele acertou? Será que ele acertou? Very good, Theo. Você acertou muito bem. Robot rima com dot. Agora, vou chamar a senhora Júlia. Eu tinha chamado a Júlia. Júlia Moreira. Júlia Moreira. Não está aí? Tô. Presente? É porque demora um pouquinho o microfone. Ah, ok, Júlia. Sim, Júlia. Então vamos lá, Júlia. Ball. Ball, você acha que ball rima com all? Sim. Ball, all. Yes? Ok. Yes. Então, espera um pouquinho. E você acha que ball rima com buddy? No. No. Você acha que não? Vamos ver se ela acertou. Quem acha que ball rima com all? Faz um like aí, ó. Yes, Naira. Vamos ver se ela acertou. E yes, ball rima com all. Naira, agora você. Liga seu som aí, Naira. Kate. Liga seu som aí. Ah. Naira, você acha que kite
rima com white? Sim. E você acha que kite rima com like? Não. Não? Você acha que kite rima com white? Não é isso? Vamos ver se você acertou, Naira. Yes, Naira, you did it. Você acertou, Naira. Very good. Excelente. Agora, crianças, o que nós vamos fazer? Prestem atenção aí. Para finalizar a nossa aula, você vai na página 58, que está mostrando aí no quadro virtual. E aí você vai desenhar o seu favorite toy. O seu brinquedo favorito. Your favorite toy. Você vai desenhar e colorir. Ok? E vai escrever o nome dele. Combinado? Para a próxima aula. Combinado? Sim. Para a próxima aula, você irá desenhar. E mais um recadinho. Aqui. Oi, Maria Alice. Aqui. Eu não sei o nome do meu brinquedo favorito. Posso só desenhar? Você não sabe o nome? Não. Como é que é o nome dele em português? Ele tem um nome. Qual que é o nome dele em português? E aí, depois... Opa, a porta bateu. Depois que você colocar um nome em português, mas só que tem você um vai... Tia. Você vai pesquisar qual é o nome dele também em inglês. E quero vai colocar aí. Tá bom? E mais um recado também. Depois de fazer isso, vocês irão estudar para a prova. É pra desenhar hoje? É para desenhar durante a semana. Você tem até segunda-feira que vem para desenhar, ok? Mas se quiser desenhar agora, pode desenhar enquanto eu explico. E aí, vocês irão estudar todas as páginas que falam sobre toys, ok? Sobre brinquedos. Porque a prova vai ser sobre toys. Tia! E que toys que vão cair, que vai ter na prova? Todos os toys que nós aprendemos. Ô, tia, ok? Página. Ok? Tia. Oi, Ana Laura. É que eu posso falar uma coisa? É que eu vou desenhar o quê? O seu toy, o seu brinquedo favorito. Your favorite toy. Tia. Tia. Ô, Brian, você parece que entrou depois. Espera um pouquinho, Théo. Eu vou responder o Brian e depois eu retorno com você. Oi, Brian. É porque qual que era a página? 58. 58? Tá. Ok? Sim. Isso. All right? Agora, Théo, qual é a sua pergunta? Pode desenhar dois? Você tem dois favoritos? Aham. Uhum. O que é para desenhar? Ah, então, desenhe os dois. O nome dos dois, ok? Ô, tia, que é o Brian, você vai desenhar your favorite toy. O seu Ô, brinquedo tia, favorito. Como é que é em inglês? Doll. D-O-L-L, doll. D-O-L-L. Ok, Ana e Laura? Mas tem aí, ó, como é que é doll em inglês. Tem a página 56. Na página 56 tem aí, Ana e Laura. Que você escreveu. Achou? Olha aí atrás, que está escrito. Nós já fizemos essa atividade. Como é que escreve o nome dos brinquedos. Favorito? Qual, Isaac? Eu tenho um boneco do Homem de Ferro. Dois. Um pequeno.
E outro grande. Ótimo. Então, na próxima aula, nós vamos falar sobre isso, ok? Tá. Beleza? Perfect. Então, bye, bye. Tá. A aula acabou. Bye, bye.